Tá certo, a presença do técnico do ABC, Ferdinando Teixeira, com os amigos do Sport TV, Lucas. Tá certo, Rui Guilherme, Ferdinando Teixeira, que passou pelo futebol árabe, inclusive, ele dirigiu o Qatar, hoje está no ABC de Natal, o ABC que é bicampeão potiguar, né, 97, 98, o ABC que tem uma eterna rivalidade com a América de Natal, tem 44 títulos estaduais, é uma grande equipe do Rio Grande do Norte, mas evidentemente que luta também para subir para a primeira divisão, o América de Natal conseguiu, por que não? O ABC também não conseguiria voltar à primeira divisão. Telmo Zanini. É, e só para explicar ao torcedor, aí o goleiro Ronaldo, imitando agora o Barthez, goleiro campeão do mundo, raspou a cabeça, deixou o cavanhaque, vamos ver se ele tem a mesma sorte do Barthez. Mas só para explicar, a segunda divisão são 24 times divididos em quatro grupos. De quatro grupos de seis, lógico, nessa primeira fase jogam dentro do próprio grupo, em turno e retorno. E as quatro primeiras equipes, os quatro primeiros classificados avançam à segunda fase. Então, 16 avançam, aí serão feitos oito jogos, oito emparelhamentos e aí é vida ou morte. Vão se eliminando até chegarem os dois finalistas, apenas os dois finalistas sobem para a primeira divisão. Então, temos Londrina, Náutico, Remo, União São João, Botafogo de Ribeirão, Criciúma, Santa Cruz, Bahia, Ceará e tantos outros. Vai ser uma parada duríssima tanto para o Fluminense quanto para o próprio ABC. Não é nada fácil conseguir uma dessas duas vagas da segunda divisão para a primeira. Em contrapartida, esse ano, outra vez, descem quatro da primeira divisão, o que deixará para o ano de 99 ainda mais forte, ainda mais disputada esta Série B ou a segunda. É verdade, Telmo, vamos à confirmação. Ok, Lucas, o Fluminense que é dirigido pelo técnico Deley, ex-jogador do clube. Fluminense que tem inclusive uma comissão técnica de ex-jogadores, como o Duílio e o Assis. Um é o goleiro Ronaldo, dois Bruno Carvalho, três César, quatro Adilson, meia dúzia Jorge Luiz. O meio de campo, cinco Júlio César, dez Nonato, sete Gil Baiano e onze Márcio. O ataque, oito Marco Brito e nove o atacante Rony. O ABC que é dirigido por Ferdinando Teixeira. Tem um Jorge Pinheiro no gol, dois Nelsinho, três Laércio, quatro Romildo, meia dúzia Rogério. O meio campo, oito Ivanildo, cinco Januário, dez Luiz Fernando e onze Marcelinho. O ataque, nove Ivan e sete Henrique. O árbitro Edson Espiridião, os assistentes Alfonso Scarpati e Marco Antônio Colodetti. Ok, tá valendo, começa o jogo, a saída do Fluminense com o uniforme todo branco. E com o seu uniforme tradicional ABC de Natal, listrado em preto e branco. Olha o Fluminense descendo pela ponta direita. Olha a boa jogada, tentativa do Marco Brito lá pela direita. E o lateral apenas que favorece a equipe tricolor. Marco Brito que joga com a número 8. O lateral já cobrado. Esse novo horário às 11 da manhã, um grande público, hein? Realmente o Maracanã recebendo um público maravilhoso para uma Série B de Campeonato Brasileiro. E nesse horário que o torcedor evidentemente não está acostumado. Olha o Fluminense, vem cruzamento. O toque de cabeça do Rony, olha a sua zaga. O ABC se atrapalhando. A bola espirrou, hein? Ainda cabe para o fundo do lado esquerdo. O toque mais atrás, chegando o lateral Jorge Luiz. A pressão total do Fluminense no início do jogo. Tentou a jogada individual, acabou fazendo a falta. Falta em cima do Januário, número 5. Fica caído, primeira falta na partida. Mas começa bem o Fluminense em cima, então. Começa muito bem, mas uma falta feia e desnecessária aí do Jorge Luiz. Ele viu que perdeu a jogada e bateu na maldade aí no Januário. Posse de bola do ABC de Natal. Fluminense que disputou o primeiro jogo oficial desse ano de 98, justamente contra o ABC de Natal, foi no dia 20 de janeiro, na estreia na Copa do Brasil, e venceu por 4-1 jogando em Natal. Inclusive não houve nem a necessidade do segundo jogo, que o Fluminense venceu por mais de 2 gols de diferença. Foram 3 gols do Magno Alves e um do Gil Baiano. Realmente uma grande vitória. E do elenco que jogou com o Fluminense no início do ano, não tiveram muitas modificações no elenco do ABC de Natal para essa partida na estreia da Série B, não. Bola tocada com o Rogério pela esquerda. Tenta fazer o cruzamento, a marcação é forte em cima dele. Chegando por ali o Gil Baiano.
bola mais atrás com o Luiz Fernando. Luiz Fernando, que é o principal nome do ABC de Natal, ex-internacional, ex-cruzeiro, é experiência no meio de campo do ABC. Aí a bola tocada, vem o cruzamento, toca de cabeça. Gol! É do ABC de Natal, Ivan, número 9, tocando de cabeça. No primeiro ataque do ABC, o cruzamento que veio da direita, tá aí a repetição para você. Tava sozinho, hein? Cabeceou tranquilo no canto esquerdo do Ronaldo, sem defesa. Ivan, número 9. 1 para o ABC, 0 para o Fluminense, logo no iniciozinho do jogo. Thelmo Zanini. Que bobeira da defesa do Fluminense. Veja ali o cruzamento, ninguém marca e os jogadores, os defensores do Fluminense correm de frente para o gol. De frente para o próprio gol. É lógico que eles nunca vão cabecear essa bola. Estavam os dois zagueiros de área, o Adilson e o César, os dois pessimamente colocados. Uma bobeira tremenda, um gol logo no começo e agora o Fluminense terá que correr atrás. O ABC mostra que não é um adversário fácil, não. É verdade, o gol saiu aos 2 minutos e meio. Tem Bruno Carvalho pela direita. Dois jogadores chegando na marcação, toque mais atrás. A experiência do Nonato, o capitão da equipe, faz o lançamento para dentro da grande área. Não tinha ninguém do Flu colocado por ali. Rony corre atrás dela. Chega primeiro o Laércio. A bola ganhou altura, não ganhou distância, hein? Olha o Rony correndo atrás dela. E a falta acontecendo do Júlio César. O ABC, Lucas, que é exemplo do Fluminense, também está em crise financeira. Os salários estão atrasados há 3 meses. O clube, o ABC, tem 44 títulos estaduais e ele atualmente é o bicampeão potiguar. É, realmente os clubes com dificuldades financeiras, aliás, o que acontece na maioria dos clubes que disputam a Série B do Campeonato Brasileiro. Olha o Fluminense torcendo de novo, com liberdade, vem na ponta direita o Marco Brito. O toque para o Nonato, tentou a devolução, bola dentro da grande área, já havia marcação de falta do Edson Espiridião. O trio de arbitragem que é capixaba, fica caído o jogador do ABC. Agora com certeza eles vão querer retardar o jogo de todas as maneiras, né? Aí a repetição do lance. Chegou o Marco Brito realmente empurrando o jogador do ABC dentro da área, ele fica caído. O Edson Espiridião manda ele levantar. É o número 3, o Laércio. É, não é bom começar logo agora, tão cedo assim, a querer fazer cedo, a querer ganhar tempo, que não tem nada a ver, tem muito jogo pela frente. O ABC tem que tentar garantir essa vantagem, tentar jogar no ataque como fez logo no início da partida e conseguiu o seu gol. O Anel do César encostou o Nonato, organizando as jogadas do Fluminense no meio de campo. Ele faz a abertura do lado esquerdo para subir do apoio do Jorge Luiz. Marcação é dura em cima dele do Januário. Jorge Luiz vem próximo à bandeirinha de córner, tenta achar o espaço para o cruzamento, acaba arrumando escanteio. Primeiro escanteio para o Fluminense cobrar. Pelo lado esquerdo vai o Nonato para a cobrança, o capitão da equipe. Renato, que é um jogador de 31 anos, já jogou até pelo próprio ABC de Natal, sabe muito bem como é disputar uma segundona. Ele dizia que é jogo para macho durante a semana, tem que entrar duro em todas as jogadas. Saiu o cruzamento e a boa saída do Jorge Pinheiro. Um detalhe para o assinante do Sport TV, Lucas, que o Fluminense está reestreando o uniforme que está jogando agora. Todo ele branco, foi na década de 80, em 83, 84, que o Fluminense jogava com este uniforme todo branco. É verdade. Inclusive conquistou o Campeonato Carioca de 1980, o time do Edinho, naquele gol do Edinho, em cima do Vasco, com o uniforme todo branco, camisa toda branca. Olha o Nonato, tenta achar um espaço para bater para o gol. Ainda ele clareou, o toque é bom para o Jorge Luiz, vem o cruzamento. Primeiro o Nelsinho cortando, vem de novo o ABC. Lançamento na tentativa do Henrique, chegou o Ivan por ali, o toque na frente. Bem aberto pela direita o Henrique, já está no campo de ataque. O ABC sempre vai partir no contra-ataque, né? Aí chegando o Luiz Fernando. Mais atrás o Nelsinho. Estamos chegando a 7 minutos, primeiro tempo de jogo no Maracanã. 1 para o ABC, o gol do Ivan marcado logo aos 2 minutos, 0 para o Fluminense. Aí trabalha o Júlio César. Tocada na direita para a subida do Bruno Carvalho. Tenta sair na velocidade.
Bruno Carvalho, que teve uma boa passagem pelo Vasco também. É um jogador que já tem experiência em time grande. Agora está no Fluminense disputando a Série B do campeonato. O Fluminense que hoje tem um desfalque do Magno Alves no ataque. Por isso a entrada do garoto Marco Brito, jogador de 20 anos. Também o Sidney, que foi jogador de São Paulo, também experiente, não está atuando, está contundido. O Márcio entrou, jogador contratado junto ao Tunaluso. Uma nova cara aí na equipe tricolor, entrando no meio de campo do Fluminense. Renato cobrando falta. Primeiro Romildo, subindo de cabeça, cortando. Sobre o Magno Alves, Lucas, o doutor Antero Lima me dizia que ele já está curado da contusão. O problema dele é físico, ele não está bem fisicamente, por isso não foi nem relacionado. A informação do repórter Rui Guilherme. Bem aberto pela esquerda, desce o Márcio. Márcio que está jogando pela primeira vez o Maracanã. O toque errado para o Jorge Luiz, apenas o lateral favorece o ABC. Campeonato Brasileiro, Série B, Vila Nova de Goiás e Botafogo de Ribeirão Preto. Ao vivo amanhã, 8:30 da noite aqui no Sport TV. Temos, Zanini, está gostando do Fluminense até aqui? Olha, o time se apavorou com o primeiro gol, aliás, com o gol sofrido, e não conseguiu ainda se recuperar, né? Mas o ABC muito bem em campo, ABC muito bem postado taticamente, quando sobe leva perigo. Trabalhou o ABC pelo lado direito, bola com o Marcelinho, mais atrás Luiz Fernando. Pelo meio, Ivanildo, outra vez o Luiz Fernando, fechou o espaço junto com o meio do Júlio César. Bola tocou por último no jogador do Fluminense. Abra a cobrança do lateral, o Nelsinho. Nelsinho que foi contratado junto ao Democrata de Minas Gerais. Bola saiu, agora o lateral é do Flu. Um detalhe sobre o técnico do ABC, o Ferdinando Teixeira, Lucas, que ele foi o técnico que conseguiu fazer com que o América de Natal subisse em 96 para a Série A, para a primeira divisão do Campeonato Brasileiro. É um técnico experiente, mas anda muito ali pelo Nordeste. Já dirigiu, inclusive, o próprio América e o ABC por duas vezes. Ok, a informação do Rui Guilherme. Vem o Rony, vem buscar jogo, toque um pouco mais para a esquerda, Jorge Luiz descendo, bem aberto o Márcio pela esquerda, Jorge Luiz passou pedindo bola, cruzamento nas pernas do Ivanildo. Outra vez o Márcio, Júlio César, tem o Bruno Carvalho aberto pela direita pedindo bola, ele prefere o toque mais atrás com o César. Gil Baiano, Bruno Carvalho. Outra vez o Gil Baiano encostando pela direita, consegue se livrar bem da marcação. Ainda ele, fica muito difícil, não acha o espaço. Bruno Carvalho, a tentativa era de novo com o Gil Baiano. Bola fica de graça com o Rogério. Passamos de 10 minutos, primeiro tempo de jogo, Maracanã, Rio de Janeiro, 1 a 0 ABC. Estreia do Fluminense na Série B do campeonato. Tá valendo, Romildo. Chegou bem na antecipação a Adilson, já rolou pela esquerda, Jorge Luiz. Tem o Márcio, vai embora com a bola dominada, grande jogada, tocou. Olha só, o Rony chegou, dominou, tentou bater pro gol. Foi pressado na hora do chute. Ainda o Rony. Lançamento para dentro da área. Fluminense insistindo pela esquerda, vem Nonato. Domina, torcedor cresce junto com o time. Bruno Carvalho. Tem espaço pela direita. Tenta o cruzamento, rolou essa bola, Gil Baiano tem espaço, faz o cruzamento, o toque de cabeça, bola para fora. Chegou Nonato fechando bem na primeira trave, tocou de cabeça. E quase o gol do empate do Flu, hein? Olha a repetição, por trás do gol, cruzamento, Nonato fechou, o goleiro já estava meio que vendido no lance. E a bola passou perto da trave esquerda. O Bruno Carvalho lá pelo lado direito parece a melhor opção de ataque aí do Fluminense, já tinha tentado uma vez, agora conseguiu um bom cruzamento. E outra coisa, é impressionante a torcida, já toma quase mais da metade do anel superior das arquibancadas do Maracanã. Impressionante a torcida tricolor e aí como compareceu, como veio prestigiar o time. É verdade, a gente pode até dizer, Thelmo, que é público de clássico do Maracanã de domingo à tarde, né? Mas muito mais gente do que Flamengo e Botafogo do domingo passado. Realmente o torcedor do Fluminense comparecendo, fazendo a sua parte. Falta agora o Fluminense fazer a sua parte dentro de campo, né? 1 a 0 ABC.
transmissão com exclusividade da Série B do Campeonato Brasileiro aqui no Sport TV. Dá para cobrança o Nonato. Tem um jogador do ABC na frente. Pode também tentar uma jogada ensaiada. Bom momento para o Flu, 12 minutos e meio. Vai o Nonato para a cobrança. A bola desviou na barreira. Fica com a sobra o Nelsinho. O Delei pediu ao Adilson, zagueiro do Fluminense, que o time jogasse mais pelo setor esquerdo, Lucas. O setor esquerdo que tem o Jorge Luiz, né? Bola roubada pelo meio de campo. Bola sobrando na frente, boa bola com o Rony. Rolou na esquerda, Márcio tem espaço pelo bico esquerdo na grande área. Já invadiu. Aí tentou o cruzamento por baixo, houve o corte. Nonato pegou a sobra, bateu pro gol, jogou para fora. Outra grande chance, bom momento de novo do Fluminense, hein? Cruzamento veio por baixo, a zaga rebateu mal, a bola ficou de graça com o Nonato, olha só a repetição. Ele mandou o pé direito, mas de qualquer maneira, levou perigo para o gol do Jorge Pinheiro. O Fluminense pressiona agora, se impõe, então o jogo já começa a tomar a feição. Dos primeiros dois minutos até o ABC marcar o seu gol. Agora o Fluminense tem que cuidar, vai todo para cima, cuidar com o contra-ataque do ABC, que agora já cai todo na sua defesa. Márcio tem espaço pelo meio, rolou, Rony na entrada da grande área, clareou, falta em cima dele. E vai levar muito perigo, favorece o Fluminense. O Rony tem muita habilidade, é um jogador jovem, 21 anos, 1,71m, multa rescisória do seu contrato de 6 anos com o clube de 12 milhões de reais. Contrato baseado na Lei Pelé, que extingue o impasse, né? E realmente um contrato pioneiro na história do futebol brasileiro, o contrato do Rony com o Fluminense. Um detalhe bem marcado, a falta, o árbitro em cima, muito bom até aqui o senhor Edson Spiridion. Então uma jogada ensaiada, tá aí bola rolada mais para trás, bateu pro gol Júlio César. Ferdinando Teixeira, o técnico do ABC, tá o tempo todo ali na beira do gramado, orientando, gesticulando, gritando, tá quase dentro de campo. Toque de cabeça do Júlio César, apenas o lateral para a equipe de Natal. Todos os dois técnicos, agora o Delei foi para a área demarcada, mas o outro, o técnico Ferdinando Teixeira, está fora da área demarcada ali, onde o técnico pode ficar. É, o Ferdinando está ali ao lado, olha ali, ao lado do jogador que bateu o lateral, ele estava quase dentro de campo. É, está quase entrando em campo, impressionante, hein, o Ferdinando Teixeira. Sport TV, o canal campeão. Lojas Fuji e Made Plaza. Revelando emoções. Volta de novo ao ABC, bola sobrando para o Nonato. Boa chegada do Fluminense. Aí o toque para o Gil Baiano, tem velocidade, tem espaço à sua frente, hein? Vai trabalhando, Bruno Carvalho passou por ele, bola para ele. Bruno Carvalho está valendo, levou do lado da grande área. Leva no fundo, cruzamento na tentativa do Rony. Primeiro Romildo cortando. Bola fica de graça no lateral para o Fluminense, já cobrado. Apresentou o Rony, vem buscar jogo, toque mais para a direita para o Bruno Carvalho. Nonato, Gil Baiano, toca bem a bola o Fluminense, hein? O último toque não saiu, não aconteceu. Lateral é de novo do Flu, Nonato. Clareou na perna esquerda, toca bem essa bola, Márcio passou, Jorge Luiz, boa bola. Empurrado, hein? Falta em cima dele, tá marcando o Arthur Edson Espiridião. Falta perigosa que favorece o Fluminense. Outra vez bem marcada a falta, olha ali, ó. Chega com tudo, chega lotado o número 2, Nelsinho. Fluminense agora todo no ataque, é todo pressão. 16 minutos e meio, a torcida também faz uma pressão muito grande no Maracanã. Todo mundo esperava um público ruim e realmente a pressão é muito grande, hein? Olha o Jorge Luiz, cruzamento, era para o Nonato. Primeiro afastou o Laércio de cabeça, bola volta para o Flu, vem Márcio. Trabalha pelo meio de campo do Fluminense. Lançamento é bom para o Jorge Luiz, bem aberto pela esquerda. Leva no fundo, olha o Jorge Luiz. Caiu, mas só a marcação de tiro de meta, apesar da reclamação do Jorge Luiz. Jogador de 28 anos, tem 1,78, mas
mais uma vez aí a jogada. Ele se livra da marcação. Lance normal, né, Théo? Não, foi pênalti. O árbitro não poderia ver porque ele estava atrás dessa vez. Mas veja, no final, o jogador está com... Cobrança do Júlio César. Cobrando rapidinho com o Bruno Carvalho. O Fluminense tem pressa, vai perdendo 1-0 ABC. Chegamos a 18 minutos. Impressionante, Thelmo, como o ABC atacou apenas uma vez e fez o gol, né? Mais nada fez o ABC até agora. Foi uma bobeira total. Parou completamente a defesa do Fluminense naquele lance. E agora o ABC, com essa vantagem, vai administrando, né? Agora ganha tempo, demora para cobrar as faltas. E o Fluminense na obrigação de pressionar e tentar virar esse marcador. Ano passado subiram o América Mineiro e Ponte Preta para a primeira divisão, para a Série A do Campeonato Brasileiro. E agora temos várias grandes equipes, Fluminense, Bahia, Criciúma, União São João, desceram da Série A no ano passado, querem subir de novo em 99. Olha o Fluminense, Bruno Carvalho, apareceu, elemento surpresa pela direita, cruzamento, fechado, perigoso. Chegada do Laércio cortando. Outra vez a posse de bola do Fluminense, manda no jogo, alugando o campo de ataque praticamente. Bola chegando na esquerda, Márcio se livra da marcação, toca mais atrás, Júlio César, vem Nonato, se apresenta, tem espaço, bateu pro gol de perna direita. Bola fica com Bruno Carvalho. Outra vez o Nonato. Passe errado, Júlio César tentou, a dividida... Falta favorecendo a equipe do ABC. São 24 equipes disputando duas vagas para a primeira divisão em 99. Vamos rever o lance aí para ver se realmente houve a falta. Houve sim, ele vai com o pé direito, normal, mas aí com o esquerdo, depois de dividir a bola, o Júlio César atinge o adversário. Falta bem marcada pelo árbitro. Lembrando que são 6 equipes que serão rebaixadas para a Série C no ano que vem, entre as 24 que estão na Série B. Olha o cruzamento. Mais uma vez o cruzamento fechado, bola fica de graça com o Rogério. Toque pelo meio, chegando o Luiz Fernando e Ivanildo. Vem o ABC na base do contra-ataque com espaço, hein? Olha só a roubada. Demorou demais para passar ou para tentar o chute o jogador do ABC. Ninguém gritou, ninguém avisou. Chegou o Nonato por trás, deu uma de ladrão, roubou. Júlio César. Trabalha com Jorge Luiz. Bola chegando até o Gil Baiano. Eu toquei mais atrás. Marco Brito rolou com o Nonato. Lançamento para dentro da grande área. Bola passou por todo mundo, vem na esquerda Jorge Luiz. Encara a marcação. Está no mano a mano. Ainda Jorge Luiz toca mais atrás. Márcio. Mais um passe errado. Quando chega na entrada da grande área, que o Fluminense não consegue concluir a jogada. Olha a bola lançada para o Ivan, autor do único gol até aqui. 1-0 ABC. Passe errado. Bola de graça para o Júlio César, que estava bem na cobertura. Fluminense quer passar na velocidade, Jorge Luiz. Bem aberto pela esquerda, Rony. A esperança de gols do Fluminense. Nonato experimentou de longe, de novo, bola direto para fora, só tiro de meta. O Nonato está exagerando com esses chutes de longa distância, como esse agora. Tem que armar mais, o Fluminense tem um caminho muito bom pelo seu lado direito de ataque. O Rogério, lateral esquerdo do ABC, marca mal. O Bruno Carvalho tem facilidade de evoluir por lá. Tranquilamente, Nonato poderia ter tocado essa bola para o Bruno, que subia pelo lado direito. Márcio tentou. Vem de novo o Fluminense. Marco Brito rolou na esquerda para o Rony. Tem espaço para trabalhar, ele tem habilidade. Partiu para cima da marcação. Olha só como ligou. Falta em cima dele. O Rony tem extrema habilidade, se partir para cima da marcação no mano a mano vai ficar difícil e sai o cartão amarelo. Exatamente, cartão amarelo para o Nelsinho, número 2 do ABC, Lucas. Já fica pendurado com o cartão amarelo, realmente a falta duríssima em cima do Rony, hein?
22 minutos e meio. Rony tá mancando, hein? Fica mancando o Rony, já está dentro da grande área para tentar a cabeçada. Bola vai ser levantada na grande área. Jorge Pinheiro, a preocupação do goleiro do ABC. Cruzamento veio a meia altura e facilitou o corte. Nonato lançou para dentro da área, toque de cabeça, bola para fora. Fechava com muito perigo na segunda trave o jogador do Fluminense. Cabeceou, mas cabeceou mal. Está aí a repetição para você. Zagueiro César que fechava. Detalhe, Lucas, que o árbitro reserva fica apenas assistindo o jogo e não toma as devidas providências. O técnico do ABC, o Ferdinando Teixeira, por diversas vezes invade, quer dizer, passa da área delimitada por ele, quase chega a invadir o campo. Ele fica assistindo o jogo, sentado. É. Realmente não, o regulamento não permite esse tipo de coisa. Mas o Ferdinando Teixeira, a todo instante, ele vai na beira do gramado, quase que entra no campo, né, junto com os jogadores. Rogério se livra bem da marcação, faz o toque na frente. A tabela saiu. Olha a chegada do ABC pelo lado esquerdo. Ivan fechou dentro da área. Primeiro corte providencial do César, hein? Bola fica com o Nonato. Jorge Luiz. Tem o Marco Brito aberto pela esquerda. Ele não deu bola. Agora sim. Aí quando toca, toca mal, né? Tocou com muita força. É só lateral para o ABC. Agora que chance perdeu o ABC no lance anterior. A defesa do Fluminense outra vez desarrumada. O passe para trás, se chega, pegaria o Luiz Fernando que vinha entrando. Ficaria cara a cara com o goleiro. 24 minutos e meio, continua 1 para o ABC, 0 para o Fluminense, Maracanã, Rio de Janeiro, ao vivo, Série B do campeonato. E tem outros jogos hoje, vai, né, na primeira campo, rodada. Fala, Lucas. É verdade, está na beira do gramado, impressionante, daqui a pouco ele está dentro do campo. Vem de novo o ABC, Henrique. Toca de calcanhar, Henrique tentou, a bola sobrou para ele de novo, tentou bater, mas bateu completamente torto. Tiro de meta para o Fluminense. É o nervosismo do Ferdinando Teixeira, né, que veio para o Maracanã, quem sabe pensando em conseguir um empate nesse primeiro tempo e sai ganhando logo de cara. Ele não, o homem não para quieto ali no espaço reservado para o técnico. Por sinal, a área do... ali está ele, ó, quase junto à bola. A área do técnico aqui no Maracanã é a maior que se vê em qualquer estádio do mundo, né? Tem quase uma grande área de espaço para eles e o homem quase não olha ali, não se contenta, quase entra em campo. É verdade, uma área imensa, dá até para correr dentro dessa área pontilhada do Maracanã. Bruno Carvalho. Primeiro chegou o Rogério, se antecipando, cortando, toca e toca bem na frente. Chegada do Henrique. Aí tocou para ninguém. Hoje teremos ainda Londrina e Remo, Náutico e Desportivo, jogos hoje à tarde, União São João e Atlético Goianiense, Sampaio Correia e Criciúma, Volta Redonda e Santa Cruz, Gama e Cunaluz, Ceará e Americano de Campos, 15 de Piracicaba e Bahia, Paysandu e Joinville pelo grupo do Fluminense e CRB de Alagoas e Juventus também pelo grupo do Flu. Olha o toque bom na frente, Bruno Carvalho se apresentou, olha o cruzamento, saiu o goleiro, olha o tentou, caiu dentro da área, não marcou nada o Edson Espiridião, hein? A gente ficou na dúvida, vamos rever o lance. A chegada foi do Marco Brito, o cruzamento, o goleiro se atrapalhou. Eu achei que foi empurrado o jogador do Fluminense dentro da área. É, outra vez empurrado ali o Rony, o árbitro vai bem nas ações do campo. Agora olha ali, dentro da área, já não marcou um pênalti antes. Agora, ó, sofreu um empurrão ali o Rony. No bolo, o árbitro preferiu não marcar nada, mas é o segundo pênalti a favor do Fluminense, que ele não anota. Ó, probleminha aqui embaixo, Lucas, entre o assessor de imprensa do Fluminense, Fernando Carlos, e o árbitro reserva. Fernando Carlos foi falar para o árbitro reserva para ele tomar cuidado, que o técnico do ABC está invadindo, né, o campo e saindo da área delimitada. Ele mandou expulsar o Fernando Carlos, tem dois policiais até ao lado ali do Fernando Carlos para tentar tirar ele do campo. É, estão convencendo o Fernando Carlos a se retirar, né? Assessor de imprensa do Fluminense. Olha o cruzamento. Veio o Bruno Carvalho se antecipando. Bola sobra com o Henrique. Pode experimentar dali. Dominou.
Aí o lançamento para ninguém, só tiro de meta. Sport TV, o canal campeão. Clube de super vantagens do banco. Júlio César. Lucas, só um detalhe. Mais absurdo do que o técnico tentar invadir o campo é o assessor de imprensa estar ali dentro. O que o assessor de imprensa tem que fazer na área ali junto ao banco de reserva? É verdade. Ele é que não pode estar ali. Ele está se retirando, está inconformado, né? Mas está se retirando agora o Fernando Carlos. Donato. Bola fica com ele de novo. Tem o Márcio pelo meio pedindo bola mais atrás do Júlio César. O toque para o Júlio César. Bola tocada com o Gil Baiano. Vem na velocidade. Rolou na frente. Tentativa do Rony. Não aconteceu nada nesse ataque do Fluminense. Bola fica de graça com o Rogério. Tá tocando bola no campo de defesa do ABC. Vence por 1-0. Torcida compareceu, marcou presença, fez a sua parte. O Fluminense precisa fazer o campo agora. Olha o toque na frente. Henrique dominou, se apresentou, botou na frente, adiantou demais. Bola saiu, tiro de meta. E o vice de futebol do Fluminense, o Antônio Gonzalez, fez uma proposta que foi aceita, né? Premiação de R$60 mil para cada jogador pelo título da Série B do Campeonato Brasileiro. Essa é a premiação do Fluminense. Rony vem buscar jogo. Trabalha pela esquerda com Jorge Luiz. Mais atrás, Júlio César. Tem o Nonato pedindo pelo meio. Todo mundo muito marcado. Ele prefere o toque mais atrás. Adilson, Nonato. Chegada do Jorge Luiz. A marcação é muito forte lá pela esquerda. Ele prefere voltar tudo de novo com o Júlio César. César, Bruno Carvalho. Bruno Carvalho que tem liberdade pela direita. Tocou bem para o Gil Baiano, tem espaço, faz o cruzamento. Olha só, fechava com muito perigo o Rony, mas ele tocou na bola, tocou por último, só tiro de meta. Eu vejo o Fluminense erra ao insistir tanto pelo lado esquerdo, pode até conseguir alguma coisa, mas está muito mais fácil com o Bruno e com o Gil Baiano lá pelo lado direito. Bola não chegou a sair, não. Tentativa do Marco Brito. Primeiro o Nelsinho batendo para frente. Bola fica de graça com o Júlio César. Atrás até o zagueiro César, que tem 25 anos, 1,86m, ele joga com o Nonato, abertura na direita para o Bruno Carvalho. Tentou a jogada individual, parou na falta e vai levar perigo de novo. Pode ter um cruzamento para dentro da área, falta em cima do Bruno Carvalho. O Rogério é muito fraco, um marcador que dá espaço, que não tem muitos recursos, veja lá, ó, já estava na saudade. Aí deixou o cotovelo, pegou o rosto do Bruno, falta e era outro lance de perigo. É por ali que o Fluminense tem que tentar atacar. Falta perigosa, favorece o Fluminense, colocado o Nonato para cobrança. Está aí o Rony, muito marcado dentro da grande área. Vem bola levantada na segunda trave, bola passou por todo mundo. Fica com o Márcio. E tocou muito mal, hein? Deu de graça para o adversário, vem o ABC tentando o contra-ataque. Adilson perdeu essa bola, Henrique passou o Ivan, lotado pela esquerda, ele não viu, ainda o Henrique. Aí prendeu demais, né? Facilitou o corte, mesmo assim a bola fica na direita. Luiz Fernando, Renato ganhou na dividida, mas adiantou demais. Januário, Laércio. Abertura na esquerda para o Rogério, tem liberdade por ali. Bruno Carvalho vem na marcação. Clareou na perna direita, faz o cruzamento, Henrique subiu, melhor que ele, Jorge Luiz, olha a sobra! Gol! É do ABC de Natal, Luiz Fernando pegando de primeira. A sobra da zaga do Fluminense, Jorge Luiz subiu de cabeça, tocou, Luiz Fernando pegou de primeira e fez um golaço, hein? A bola no ângulo do goleiro Ronaldo, 32 minutos, primeiro tempo, segundo do ABC, 2-0 para cima do Fluminense.
agora tá mais difícil. Telmo Zanini. É incrível, agora veja que a bola desvia no jogador, olha lá. Essa bola ia subir, ela sairia talvez por cima da trave pelo lado direito. Desvia na cabeça do jogador e tira completamente o Ronaldo da jogada. Um lance de muita sorte do ABC que provocou um silêncio profundo aqui no Maracanã. Dá para se ouvir os pardais cantando aqui embaixo da onde era geral. Realmente foi um jato de água fria na torcida do Fluminense, porque agora virar 2 a 0 contra é mais difícil, tem que marcar um gol pelo menos nesse primeiro tempo para tentar uma reação no segundo. Se Luiz Fernando fez o gol, Lucas, ele tem 34 anos, jogou no Internacional, no Cruzeiro e no Vila Nova, de Nova Lima, Minas Gerais. É um jogador experiente. A informação do Rui Guilherme. Trabalha o Bruno Carvalho pela direita, passou o Gil Baiano, tem espaço para trabalhar, leva no fundo, faz o cruzamento, mais uma vez o cruzamento errado. Nonato tentou pegar a sobra, melhor para o ABC, sempre partindo no contra-ataque e sempre com muito perigo. O ABC atacou pouquíssimas vezes, mas nas vezes que atacou levou muito perigo para a zaga tricolor. Esse lance foi incrível, né? A falta de sorte e a sorte total do ABC dessa bola desviar no zagueiro do Fluminense e chegar no gol da maneira que chegou. O Fluminense atacava, teve chance, teve inclusive um pênalti lá não marcado, 2, e agora quando o ABC tenta o seu segundo chute a gol, acerta outra vez. E no lance anterior, o Adilson, jogador do Fluminense, tomou o cartão amarelo, número 4. É cartão amarelo para o César, número 3. O César realmente chegou duro na marcação, fez a falta feia, acabou levando o cartão amarelo. Número 3 do Fluminense, o César. Abertura do lado esquerdo, Jorge Luiz. Se livrou da marcação, vai tentar chegar na linha de fundo, mas sempre dois jogadores marcando. Falta perigosa novamente, favorece o Fluminense. Mais uma vez vai o Nonato para a cobrança. Esse é o grupo D da Série B do campeonato, que tem também Paysandu, ABC, CRB, Juventus e Joinville de Santa Catarina, além do Fluminense. Aí o Nonato, cobrança fechada. Tentou o toque de cabeça o Rony, houve o desvio, linha de fundo, escanteio. Jorge Pinheiro estava no meio do caminho, estava meio vendido no lance. Goleiro do ABC. Aí a cobrança de escanteio. Bola aberta, pegando efeito, está dentro da grande área, sobra. Quem tirou dali foi o Ivanildo. Sport TV, o canal campeão. Corre, perigo, Júlio César tocou na bola. Bola dentro da grande área. Primeiro afastando o Januário. Rebote do Fluminense com Bruno Carvalho. Faz o lançamento longo, tentando na esquerda o Márcio. Bola não chegou a sair, vem Jorge Luiz. Evitou a saída, se livrou da marcação, rolou no meio para o Nonato. Tocou bem essa bola. Chegando primeiro o Romildo. Impressionante como o Fluminense pressiona, mas não consegue o seu gol. Vai perdendo de 2 a 0. Márcio. Bola chegando até o Júlio César. O torcedor já começa a ficar impaciente, né? Já vai vaiando algumas jogadas do Fluminense. Bruno Carvalho faz o cruzamento, a tentativa era com o Rony, bola sobrou, com o Márcio, dominou, dois jogadores à marcação, rolou mais atrás, Júlio César bateu pro gol, jogou para fora. Toda outra, o restante da disputa da segunda divisão, então, vai estrear de uma forma que ninguém esperava, de uma forma desastrosa. E ficará numa situação muito difícil, porque começando aqui no Maracanã, com esse apoio da torcida, com esse comparecimento maciço, uma derrota, vai ficar difícil de ter o torcedor de volta outra vez. Olha a falta, em falta do César, que já tem cartão amarelo pelo lado direito, agora vai levar perigo com certeza para a equipe do ABC de Natal.
uma vez para você, o Ivan partindo na velocidade, é um jogador que tem muita velocidade, ele que fez o primeiro gol do ABC e levou a falta. E a falta bem marcada. É a preocupação do Ronaldo, realmente está lembrando o Barthez, o goleiro da seleção francesa, né? Careca com o Cavanhaque. Só que ele já tomou no primeiro tempo o mesmo número de gols que o Barthez sofreu na Copa inteira. É verdade. Vai o Nelsinho para a cobrança. Dois jogadores a barreira, o cruzamento fechado. Quem tirou dali foi o Bruno Carvalho, hein? Encostado ali na primeira trave, o Ronaldo dá uma bronca em todo mundo. Realmente a desatenção da zaga do Fluminense está preocupando não só o Ronaldo, como todo o torcedor do Fluminense presente no Maracanã. Vamos para a cobrança do escanteio, o Marcelinho vai para a cobrança, lado direito. Aí o cruzamento. Quem subiu e subiu muito bem foi o Gil Baiano. Bola vem para o Marcelinho, de novo pela direita. Outra vez o cruzamento. Júlio César afastou de cabeça. Nonato. Tenta ligar o contra-ataque do Fluminense, agora pode sair na velocidade. Márcio, lançamento para o Rony com muita força. Está muito mal o jovem, o número 11, Márcio, entrou com a responsabilidade aí. É o jogador que mais sente essa vantagem do marcador do ABC. Está muito mal, erra passes, não fez nada até agora. Márcio, que é atacante, tem 1,76m e pesa 72kg, 21 anos. Veio agora no mês de junho, no mês de julho, da Tuna Luso de Belém. É, ele fez um belo gol de cobertura no último jogo treino do Fluminense contra o Olaria. O Fluminense venceu por 2-1, vem agradando nos treinamentos, por isso é que ele está no time hoje, no meio de campo do Fluminense. Passamos de 40 minutos, primeiro tempo de jogo, 2-0 ABC de Natal, hein? Ivan e Luiz Fernando. Ivan marcou logo aos 2 minutos. Luiz Fernando aos 32 aumentou. Toca de cabeça do Adilson. Bola vem para o Bruno Carvalho. Gil Baiano. Está marcada a falta. O Marco Brito tem pressa para a cobrança. O Jorge Luiz está livre pela esquerda. Prefere o toquezinho curto com o Nonato. Recebeu a devolução. Bruno Carvalho passou. Marco Brito tentou o chute. Ela passou perto do ângulo esquerdo. Só tiro de meta. O Fluminense mostra um certo descontrole. O Márcio não tinha nada que tentar o chute. O Bruno Carvalho ultrapassava pelo lado direito. Ele tinha que rolar a bola para o companheiro. Chutou mal posicionado e não deu em nada. O Fluminense insiste de novo. Olha só o Gil Baiano. Carregou. Foi empurrado a falta em cima dele. Olha como tem pressa na cobrança o Gil Baiano. Deixou mais atrás com o Nonato. Tentou cobrar rápido, tinha um jogador em cima. Luiz Fernando está atrapalhando a cobrança. Agora sim vai o Nonato para a cobrança. Pode jogar dentro da grande área. 42, quase 42 minutos. Olha o cruzamento, toque de cabeça. Primeira zaga afastando. O chute do Marco Brito, duas vezes, bateu no canto, bola para fora. Por muito pouco, o Fluminense não chegou ao primeiro gol no final desse primeiro tempo, hein? Foi muita falta de sorte agora. Veja só, ele domina, bate e a bola sai desviada. Mas batesse um pouco mais firme na bola, talvez acertasse o gol. É a jogada do Rony, né? Tentou duas vezes. Segunda vez que tentou, a bola passou muito perto da trave direita. 42,5. Nonato rolou bem na frente, na entrada da grande área. Mais uma falta, leva perigo, favorece o Fluminense. O Fluminense que está tentando pelo menos um gol aí desse primeiro tempo, mas não ir com muita desvantagem para o segundo. Mais uma vez a jogada do Rony. Ajeitando é o Gil Baiano, também o Nonato nas proximidades da bola. O Bruno Carvalho também pega bem de perna direita. Mas ali é para canhoto essa cobrança. Você viu a preocupação do Jorge Pinheiro encostado na baliza esquerda. Vamos ver quem vai para a cobrança. Muita demora para a cobrança de falta, tem muita gente nas proximidades. Falta de cobrança, ensaiada, o chute. Jorge Pinheiro pegou.
O Delay que chamou o César, zagueiro do Fluminense, número 3, deu uma bronca, porque a zaga tricolor não está bem na partida. Tomou dois gols de bobeira. O Delay chamou a atenção do César, tanto para ele como para o Adilson, né? Para que os jogadores fiquem mais atentos. O problema também no posicionamento, não é só a atenção que falta não. Também posicionamento ruim da zaga do Fluminense, pelo menos nesse primeiro tempo. Tá valendo mais nada. Impedimento já marcado. E o Ivan mesmo assim ficou na marcação do Ronaldo, que estava por ali. A câmera pode até não mostrar, mas foi aqui na nossa frente, impedimento mal marcado. O jogador do ABC vinha de trás. Não houve impedimento não. E o árbitro Edson Esperidiamin vai dar 2 minutos de acréscimo à partida. Edson Esperidião e a minha, o ex-governador de Santa Catarina e senador. 44 minutos e meio, a plaquinha foi levantada de 2 minutos. Vamos então até 47. Nelsinho. Laércio. Bateu para frente, primeiro subindo de cabeça o Júlio César, apenas o lateral. Campeonato Brasileiro Série B, Vila Nova de Goiás e Botafogo de Ribeirão Preto, ao vivo amanhã, 20h30 aqui no Sport TV. Aí o Luiz Fernando, autor do segundo gol, um belo gol, a bola ainda desviou, foi do ângulo do Ronaldo. 2-0 ABC, chegamos a 45, tempo regulamentar esgotado. Vamos até 47 nos dois de acréscimo. Jorge Luiz não encontrou o espaço, Nelsinho com habilidade, tentou se livrar da marcação, bola ainda não saiu, vem Luiz Fernando, rolou por baixo para o Nelsinho, bola fica de graça com o Marcelinho, aí faz o lançamento para ninguém, boa saída do Ronaldo. Bruno Carvalho. Bola tocada para o Donato. Outra vez o Bruno Carvalho, sempre com liberdade, aberto pela direita, rolou na frente. Bola fica com o Marco Brito, tem o Rony dentro da área pedindo. Outra vez o Bruno Carvalho, mais atrás, bola para ele, encarou a marcação. Faz o cruzamento, muito fechado, bola direto para fora, só tiro de meta. O grupo A tem Remo, Náutico, União São João, Desportiva, Ferroviária, Atlético Goianiense e Londrina. Grupo B, Sampaio Correia, Vila Nova, Volta Redonda, Santa Cruz, Botafogo de Ribeirão Preto e Criciúma. O grupo C, Tunaluso, Ceará, Bahia, Americano de Campos, 15 de Piracicaba e Gama do Distrito Federal. Esse é o grupo D, o grupo do Fluminense. Que além do Fluminense ABC, tem Paysandu, CRB, Juventus e Joinville. Lembrando que são 6 equipes em cada grupo. Se classificam as 4 primeiras equipes para a segunda fase. E aí vão formar 8 grupos de 2 times que vão se enfrentar em sistema eliminatório, um play-off, né? Uma melhor de 3 jogos. E aí os vencedores do play-off formarão 2 grupos de 4 times e os 2 primeiros de cada grupo passarão para a última fase. Na última fase são 4 equipes, todos contra todos, né? Afinal, quem tiver o maior número de pontos consegue o título da Série B do campeonato. Estamos chegando a 47, hein? Vai terminar o primeiro tempo no Maracanã. 2-0 ABC. Já olhou para o cronômetro o Edson Esperidião. Agora sim apita. Final do primeiro tempo no Maracanã. 2-0 para o ABC e a vaia da torcida do Fluminense. No gramado, o repórter Rui Guilherme. Delay, análise. Já a gente volta com a análise do Telmo Zanini. Os melhores momentos. Você vai rever os 2 gols do ABC de Natal. Enfim, grandes emoções também no intervalo. Grandes atrações para você. Sport TV, o canal campeão. Vai sair... Entra o Viana, número 15. Quem é que sai, Viana? Jorge Luiz. Sai Jorge Luiz, então. Vai entrar o Viana e vai sair o Jorge Luiz. E a outra alteração é o Claudinho, número 16. Claudinho que vai entrar na equipe do Fluminense. E nós vamos conferir com ele quem é que vai sair. O Claudinho, quem é que vai sair? Márcio. Vai sair o Márcio, portanto. Vai sair o Márcio e vai entrar o Claudinho com a número 16. No ABC, a equipe é a mesma que terminou o primeiro tempo. É, em time que está ganhando não se mexe. Portanto, o Viana entrando com a número 15, o Claudinho entrando com a número 16. Claudinho entrando no lugar do Márcio, Viana entrando no lugar do Jorge Luiz. Vamos então ver se com essas substituições, o Delay, o Fluminense volta melhor para esse segundo tempo. E o cartaz ali da brincadeira da torcida tricolor
jogo às 11 horas, almoço, sopa de letrinhas. Na verdade, quem está jantando ou quem está almoçando até agora é o ABC. O Fluminense nada conseguiu comer. É verdade. Praticamente tudo pronto para o início do segundo tempo. O Edson Espiridião está vendo se está tudo ok, olhando para os seus assistentes. A saída vai ser dada pelo ABC. Tem agora entrando o Claudinho. Claudinho que foi jogador da Ponte Preta, inclusive ia subindo para a primeira divisão, mas o Fluminense quis contratá-lo. Ele foi para o Fluminense, vai disputar mais uma vez a Série B. Fez 3 gols no quadrangular final da Série B no ano passado, jogando pela Ponte Preta. Foi decisivo realmente para a Ponte Preta subir para a primeira divisão. E agora ele está a serviço do Fluminense, entrando o Claudinho com a 16. Começa o segundo tempo, a saída do ABC. E já o toque errado, Bruno Carvalho, Gil Baiano. Bola fica com Bruno Carvalho de novo. Chegou por baixo ali o Rogério, quase derrubando o jogador Marco Brito. Houve o toque no braço do Luiz Fernando. Volta favorece o Fluminense, momentos iniciais do segundo tempo. Esse Claudinho é aquele Bosman do futebol brasileiro, né? Que entrou na justiça e ganhou o próprio passe. Vamos ver, é um bom jogador. Acho que deveria ter começado já no lugar do Márcio e não fez nada. Ele é paranaense, tem 22 anos, 1,70 o Claudinho. E tem um bom currículo, né? Tem uma boa bagagem já o Claudinho, que entra nesse segundo tempo. Nonato perdeu na dividida. Tentou recuperar a posse de bola, conseguiu. Rolou na frente, boa bola, chegou o Claudinho, cruzamento. A bola passou por todo mundo. Passou pelo Marco Brito, que fechava com perigo. Olha o Bruno Carvalho, dominou. Entrou na área, não está valendo. Ainda seguiu o Atro. Não marcou nada o Atro. Edson Espiridião. Briga pela posse de bola. O Fluminense começa com tudo, hein, nesse segundo tempo. Nonato. Pode experimentar ali. Clareou na perna esquerda. Rolou pro Claudinho. Bateu para fora. Só tiro de meta para o ABC. 1 minuto e meio do segundo tempo. E o Fluminense já é pressão total no campo do adversário. Thelmo Zanini. É, ele levanta, desperta a torcida. O Claudinho já deu opção ali pelo lado esquerdo. Pegou mal na bola, mas foi ele que iniciou a jogada. Quem começou esse primeiro ataque lá pelo lado esquerdo. A orientação do técnico Deley para o segundo tempo, o técnico do Fluminense, é para que os jogadores esqueçam a parte técnica e entrem em campo com o coração, porque 2 a 0, perder de 2 a 0 dentro de casa fica difícil. Então o coração tem que falar mais alto. A informação do Rui Guilherme, o Fluminense que com relação ao elenco que disputou o Campeonato Estadual, perdeu o Ian, que foi para o Curitiba, perdeu o Leandro, que foi para o Flamengo, jogador de meio campo, e também recentemente perdeu o Márcio Costa, que foi emprestado ao Corinthians. Nonato. Trabalhando pela esquerda e caindo muito bem por ali o Claudinho, que não é lateral, né? Ele virou ponta esquerda. Uma espécie de ala o Claudinho, que tem uma cobertura ali em cima dele. Ele está todo no campo de ataque. Bruno Carvalho, olha a boa rolada, vem Marco Brito, cruzamento. Primeiro corte por baixo do Romildo. Vai tentar sair na velocidade o ABC. Chegando o Marcelinho, faz o breque na bola, Bruno Carvalho vem na marcação. A bola fica de graça com o Rogério. Descendo pela esquerda, está no mano a mano na marcação. Chegou o Júlio César por ali, acabou com a festa, esse é o Viana, se livra da marcação, toca mais atrás, bola fica com o Adilson, vai jogando o Fluminense. Gil Baiano, tem espaço, vai embora, rolou para o Nonato, outra vez o Gil Baiano, tentativa de tabela, era muito boa. Vamos ver essa dividida aí, ganhou o jogador do ABC, chegou na frente Luiz Fernando. Já perdeu essa bola, Gil Baiano. Entra com muita garra, com muita raça a equipe do Fluminense no segundo tempo. Claudinho. Abertura na esquerda, bem aberto o Rony. Marco Brito fica pedindo dentro da grande área. Claudinho. Não vê nada no lance. Chegou o Rony e agora sim o Edson Espiridião está marcando a falta, hein? Bem próximo à bandeirinha de corner, falta já cobrada. Olha o cruzamento. Enquanto a gente está revendo o lance anterior, o cruzamento já foi feito para dentro da grande área. O Fluminense insiste no lance, falta, favorece a equipe da casa. Já cobrada, cobrada rapidinho, olha o Rony, dominou, está na área, cruzou, Marco Brito, ajeitou, era para o Claudinho, não chegou na bola. 4 minutos, segundo tempo, a pressão total do Fluminense, esse gol não sai, hein? Marcelinho.
ficou Rogério, o primeiro chegou o Gil Baiano. Romildo bateu para frente, Bruno Carvalho, vem Júlio César. O toque com o Nonato, organizando as jogadas do Fluminense. Claudinho, tentativa com o Rony, estava preso na marcação, está muito marcado o Rony. Bruno Carvalho procurou a bola, ele tocou com as duas mãos na bola, mas está valendo tudo. Dele fica irritadíssimo na beira do gramado. Henrique. Chegou bem o César na cobertura, sai jogando com o Júlio César. Cobertura na esquerda com o Viana que justamente está fazendo a cobertura do Claudinho. É mais um atacante do Fluminense, Fluminense partindo para cima nesse segundo tempo, perde por 2 a 0. Claudinho, tem o Rony dentro da grande área, também o Marco Brito se apresentando, ele rola mais atrás, Gil Baiano recebe, tenta bater para o gol, Marco Brito invadiu a grande área, ficou sem a bola, não houve nada. Júlio César, impedimento já marcado do ataque do Fluminense com o Marco Brito. O Fluminense volta com outra disposição, é um time nesses primeiros 5 minutos completamente diferente daquele time acomodado e apavorado do primeiro tempo. Já pressiona e já levou muito mais perigo nesses 5 primeiros minutos do que durante todo o primeiro tempo inteiro. Agora, esse jogador aí que está cobrando a falta, o número 4, o 3 Laércio e o 4 Romildo, os dois do ABC estão muito firmes, principalmente esse Laércio. De novo o Fluminense com o Nonato, tem o Bruno Carvalho aberto pela direita, livre de marcação, passe para ele. Recebe pelo meio o Gil Baiano. Se livrou da marcação, rolou mais à frente. Toque do Rony para o Claudinho, outra vez o Rony. Tentativa do Gil Baiano, a falta já acontecendo. O Fluminense quer cobrar rapidinho. Jogadores do ABC ficam atrapalhando. Bola mais atrás para o Júlio César. Daí de primeira para o Bruno Carvalho. Vem o Fluminense de novo. 7 minutos, segundo tempo. Olha o cruzamento. Bola na segunda trave. Subiu o Nelsinho tirando de cabeça. Olha o perigo aí no contra-ataque, hein? Lançamento é bom. Bem na velocidade o Henrique. Chegou primeiro o César. E a falta está marcada. Favorece o ABC. Tomo Zanini fez sinal para a gente que não houve. Vamos rever o lance para ver se realmente aconteceu a falta. Olha, primeiro aconteceu a falta em cima do jogador do Fluminense, que teve a camisa puxada, né? Aí depois realmente o Henrique teve a perna presa pelos dois pés do jogador do Fluminense. A falta perigosa para cobrança, o Januário, número 5. Ele deveria ter apitado ou marcado a primeira infração. Ronaldo pedindo 5 jogadores à barreira. Januário vai para a cobrança. Momento de perigo, favorece o ABC. Está aí o Januário na cobrança. Jogou direto para fora, só tiro de meta. O Fluminense hoje que tem um Delei como técnico, que foi grande ídolo, grande líder do meio de campo do Fluminense na década de 80. Conquistou inclusive o tricampeonato estadual em 83, 84, 85. Tem também o Assis como assistente técnico agora e também o Duílio. São grandes jogadores daquela fase de ouro do Fluminense da década de 80. Estão tentando ajudar o Fluminense hoje na Série B do campeonato. Olha o Claudinho, se livrou da marcação, ganhou o cruzamento, bola passa por todo mundo. Vem Marco Brito correndo atrás dela. Viu na direita. Falta em cima dele. O Claudinho está fazendo estrago lá pelo lado esquerdo. Tem que jogar com ele agora. É só agora que o árbitro... Diga lá, Rui. Só agora que o árbitro reserva foi aí em cima do Delei para reclamar que ele estava fora da linha demarcada. Uma constante, né? O tempo todo, é. O Fernando Teixeira ficou o tempo todo no primeiro tempo e agora o Delei no segundo. Bola para o Bruno Carvalho, domina, levantou a cabeça, faz o cruzamento. Jorge Pinheiro sai bem do gol. O Bruno Carvalho está sentindo, hein? Está mancando na perna esquerda, o lateral do Fluminense. Já tem um jogador no aquecimento. Já tem o Flávio. Flávio.
Tem o cruzamento, Jorge Pinheiro saindo do gol. É o Flávio que está no aquecimento, informação do Rui Guilherme. Não tem condições, me parece um problema na virilha, hein, do Bruno Carvalho. O Fluminense vai queimar a última substituição, Lucas. É verdade. Entraram o Flávio com a número 13, já está conversando com o Delay. É uma grande perda para o Fluminense, que o Bruno Carvalho estava apoiando bem pelo lado direito. Januário, Marcelinho. Nonato chegou na marcação, Nonato que veio aqui na direita para fazer a cobertura, porque o Bruno Carvalho está sem condições. Já está assinando a súmula o Flávio. Rogério. Bola saiu, saiu com bola e tudo, Rogério, só tiro de meta. Ser processada a alteração, está saindo o Bruno Carvalho com a número 2, entrando o Flávio com a número 13, a terceira e última substituição na equipe do Fluminense. Está aí a confirmação. E Bruno Carvalho, tecnicamente, é um bom jogador. Ele foi campeão mundial de juniores em 93. Chegou até a ser convocado pelo Zagallo para a seleção brasileira, mas sempre foi um jogador frágil. Na parte, vamos dizer assim, na parte muscular, ele sempre tem muitas lesões. Bruno, o que que houve? Tinha uma fisgada aqui na coxa, né? Tá me incomodando bastante. Pra dar o pico não tava dando mais. Aí o Bruno Carvalho sentindo a coxa direita, Lucas. Aí. Mais um problema para o Fluminense. 2-0 ABC. Chegamos a 11 minutos desse segundo tempo. Júlio César. Gil Baiano. Aqui toca bem para o Claudinho. Tem o Rony aberto pela esquerda. Ele tentou no meio. Nem tocou para o Marco Brito, nem para o Rony. O Rony estava na esquerda, o Marco Brito estava na direita. Ele rolou no meio, no vazio. Não tinha ninguém por ali. Copa Mercosul, Peñarol e Racing ao vivo nesta terça, 9h55 da noite. A Fox Sports em preview aqui no Sport TV. Bola chegando para o goleiro Ronaldo. Daqui a pouco também vai ter uma alteração, vai mexer pela primeira vez do time do ABC, o Ferdinando Teixeira. Vai entrar o número 18, Serrinha, e vai sair o Henrique, número 7, Lucas. É, tira um jogador de frente, coloca outro, Serrinha número 18, lançamento para o Rony. Primeiro chegou o Nelson, estava muito isolado o Rony por ali, agora fica com o Januário. O tempo vai passando, a situação do Fluminense vai se complicando. 12 minutos, segundo tempo, 2-0 ABC. Rogério. Jogou em cima do Marcelinho, tentou sair da bola, não conseguiu. A bola bateu nele, levou uma bolada. Nonato, em contra-ataque do Fluminense, tentando puxar na velocidade. Rolou com o Marco Brito. Chegou primeiro na dividida, bem colocado. O Romildo fica caído. Passou pelo César também, Marcelinho. Lançamento é bom, tem partindo livre pela direita. Estava por ali o Ivanildo. E a bola não chegou. Daqui a pouquinho vai ser processada a alteração no ABC. Claudinho. Tentativa era com o Rony. Fluminense, Telmo, já caiu de produção com relação ao início do segundo tempo, que foi realmente com adrenalina total, né? É, veio no abafa, veio pressionando totalmente o adversário, mas não dá para segurar aquele ritmo durante todo um tempo, né? Então, agora já tem uma distância muito grande entre o meio campo e os jogadores de ataque. E o Rony parece um pouco desanimado. O chute, a bola passando por sobre o gol do Jorge Pinheiro, só tiro de meta. Agora sim vai acontecer a alteração, o Serrinha entrando para o número 18... no lugar do Henrique com a número 7. É o grupo D da Série B do Campeonato Brasileiro. Está aí a confirmação da alteração. A entrada do Serrinha no lugar do Henrique. O Fluminense, que na semana passada comemorou seus 96 anos de fundação. Um grande evento nas Laranjeiras, inclusive disputou seu último amistoso e venceu a equipe do Marítimo de Portugal por 1-0, gol do Rony.
Foi o último amistoso, mas o Fluminense ainda disputou um jogo treino contra o Olaria e venceu por 2-1. O Fluminense não perdia desde o dia 1º de maio. Nesse período jogou apenas 5 partidas, mas venceu 4 e empatou 1. O Fluminense vai perdendo na estreia na Série B do campeonato, 2-0 ABC. Os dois gols no primeiro tempo, o Ivan marcou logo aos 2 minutos e aos 32 o Luiz Fernando aumentou. Viana, Nonato, belo drible, se livrou da marcação, tem o Claudinho aberto pela esquerda, agora sim, rolou para o Claudinho, cruzamento por baixo, facilita o corte, bola tocou no Nelsinho, vai começar tudo de novo com o Viana. Mas o lançamento para o Marco Brito, a bola com muita força, muito forte, só tiro de meta. Sport TV, o canal campeão. Lojas Fuji e Made Plaza, revelando emoções. O Fluminense que quer se transformar em clube empresa, né? E está esperando a negociação com o banco para assinar um contrato que vai terceirizar o departamento de futebol do Fluminense. Esse contrato ainda não saiu, aliás, já está se arrastando essa negociação há muito tempo. Trabalhando o Marco Brito, Nonato, outra vez o Marco Brito vem buscar jogo, tem o Adilson como opção. Ele toca mais à frente, Júlio César, todo o Fluminense no campo de ataque. Mas não está adiantando muita coisa. Flávio, Viana. Olha o lançamento perigoso, hein? Essa bola cruzada de um lado para o outro. Nonato. Júlio César. Tem espaço para conduzir essa bola. Pode arriscar dali. Abertura é boa do lado direito. Vem Flávio. Invadiu o cruzamento. Primeiro fechando. Bem colocado. Romildo cortando, cedendo escanteio. Mais um pela direita que favorece o Fluminense. Cobrança do Flávio. Aí o cruzamento. Bola fechada, perigosa. O rebote do ABC de Natal vem contra-ataque. Pode levar perigo. Marcelinho arrancando. Tem o Ivan pedindo pela esquerda o toque para ele. Daqui a pouco vai ter mais uma alteração na equipe de Natal. Cruzamento. Tranquilidade do Adilson até o Nonato. Daqui a pouco vai entrar o Silvério com a número 17. Marco Brito. Bola passando por todo mundo. Vem Flávio. Dominou. Toque errado na frente. Bola fica de graça de novo com a equipe do ABC. Ivan. Ivan aqui na linha de fundo, hein, ajudando a defesa. Olha a bobeada. Marco Brito. Primeiro chegou o Jorge Pinheiro. Vai sair o Marcelinho com a número 11 no ABC e vai entrar o Silvério com a número 17, Lucas. Portanto, vai sair o Marcelinho para a entrada do Silvério com a número 17. Segunda alteração do técnico Ferdinando Teixeira. Rony. Então, rolada na frente com o Marco Brito. O Fluminense continua sem penetração, sem conclusão da jogada. Adilson. Claudinho. Belo drible, tem habilidade esse Claudinho. Dois jogadores na marcação, rolou mais atrás com o Nonato. Prende bola, passou por dois jogadores. Claudinho faz cruzamento. Gol! Mas já está paralisando o árbitro. O impedimento foi marcado no ataque do Fluminense. Não vale nada, já marcado o impedimento, está aí o assistente, o Marco Antônio Colodetti, paralisando, invalidando o gol do Fluminense. Vamos rever o lance para ver se realmente estava em posição de impedimento, Rony ou não. Enquanto isso vai ser processada a alteração, Silvério vai entrar com a número 17, para a saída do Marcelinho com a número 11. Foi uma bela jogada do Claudinho lá pelo lado esquerdo. Ele realmente é muito habilidoso, já está conseguindo levar vantagem sempre sobre o seu marcador. Agora, só se ele marcou falta do Rony, o Bandeirinha foi muito seguro ali na sua marcação. Mas como ele errou no primeiro tempo contra o ABC,
daqui de onde a gente estava, não me pareceu que o Rony tivesse impedido. Falta favorece o Fluminense, colocado Nonato para cobrança, jogando com o Júlio César. Tem o Flávio aberto pela direita, o passe para ele. Flávio. Rony veio buscar jogo, dominou, faz o lançamento para ninguém. Só tiro de meta. Tempo vai passando, em 19 minutos e 40 desse segundo tempo. Telmo Zanini, o gol não sai, 2 a 0 ABC. É, fica muito difícil para o Fluminense. O ABC tem jogadores experientes, vai sabendo levar bem esse jogo. Se o gol fosse validado, 2 a 1 agora, o Fluminense ficaria numa boa condição, porque tem mais volume de jogo, domina a partida neste segundo tempo e poderia buscar o empate. Agora tem que começar tudo de novo, tem que correr atrás desse gol para sair logo. Flávio tentou a proteção do Rogério, o tiro de meta para o ABC. O problema é que com o tempo correndo, daqui a pouco o Fluminense entra no, se não marcar, até os 25, aí vai entrar no desespero total, as coisas ficarão muito difíceis. O retrospecto é amplamente favorável ao Fluminense. Em 4 jogos que disputou contra o ABC, foram 4 vitórias do Fluminense. Portanto, a primeira derrota do Flu para o ABC de Natal. Inclusive este ano, né? No início da temporada pela Copa Brasil, o Fluminense foi a Natal, venceu o ABC por 4-1. E desse time do ABC, 8 jogadores disputaram aquela partida. Olha lá. É, olha, não me pareceu impedido realmente não. Tocou de cabeça, fez o gol, o Bandeira assinalou o impedimento. Deve ter sido isso, porque ele nem se chocou com os jogadores, com os zagueiros do ABC. Claudinho, ótima bola para o Rony, tem o Marco Brito aberto pela esquerda, ele toca para o Claudinho, mas tocou mal. Tem que caprichar mais nesse passe o Fluminense. O Delay agora fica de cabeça baixa, não acredita. Ele fica desanimado, mas logo depois tenta dar uma força para o Rony. É, o Rony não está bem. Esse passe foi uma displicência total. Ele bateu com muita força na bola, um passe fácil, espaço todo aberto, não tinha nenhum jogador adversário no caminho. E ele deu uma bola impossível do Claudinho chegar. Januário, abertura na direita com o Nelsinho. Silvério recebeu, olha o lançamento, a posição irregular do Ivan, atacante do ABC. Fluminense tem o próximo jogo marcado para domingo que vem. Fluminense vai jogar na Rua Javari contra o Juventus, lá em São Paulo. E o ABC vai jogar sábado, no dia 8, em Natal, em casa, portanto, contra o Paysandu de Belém. É, a próxima parada do Fluminense é muito mais difícil, jogando na Rua Javari contra a equipe do Juventus. Muito mais complicado jogando fora de casa. Você veja, no ano passado o ABC foi 14º nesta mesma Série B, nessa mesma segunda divisão. Mas vai estreando com uma grande vitória em cima do Fluminense, que é considerado um dos favoritos para conquistar o título da Série B, né? E jogando no Maracanã, diante de um grande público, Nonato. Lançamento era a tentativa do Rony, Nonato tentou chegar também, acabou fazendo a falta no meio de campo do Fluminense. Falta favorece o ABC. Muita demora na cobrança, os jogadores agora não têm a menor pressa. 23 minutos, o tempo vai passando. Desespero vai tomando conta de todo mundo no Fluminense. Tele já está praticamente dentro de campo, olha só. Parece aí, olha só. Daqui a pouco ele pisa na linha. Impressionante, está junto com o Rogério, que é o lateral esquerdo. Mais uma falta, favorece o ABC. Foi do Júlio César, número 5 do Fluminense. Os dirigentes do Fluminense chegaram a publicar um anúncio, distribuir um folheto entre os torcedores essa semana, dizendo, para motivar a torcida, que hoje era o primeiro passo rumo a Tóquio, ou seja, rumo ao título da segunda divisão, ao título que seria o primeiro passo para o título da primeira em 99, da Libertadores e depois do Mundial Interclubes. Se ficar desse jeito, 2-0 até um 2-1, o Fluminense vai ter que se cuidar muito para que esse não seja o primeiro passo rumo à terceira divisão,
porque vai ser difícil ficar entre os quatro. Acho, todo mundo, todos os times são equilibrados, só tem jogo duro nessa segunda divisão. Nonato tentou a rolada, Gil Baiano, chegou primeiro o Rogério, dá um chutão para frente, vem a Dilson tocando de cabeça. A bola saiu lateral para a equipe de Natal. Está se preparando para entrar no ABC, o número 16, Dourado. Portanto, daqui a pouquinho mais uma atração, a terceira substituição por Ferdinando Teixeira, o técnico do ABC. O silêncio no Maracanã é impressionante, deve ter umas 20, 25 mil pessoas e não se ouve barulho algum, apenas um tambor tocando discretamente ao fundo. A bola fica de graça com a zaga do Fluminense. Trabalhando o Júlio César. Já temos 25 minutos, segundo tempo, 2 a 0 ABC. Opção do técnico Ferdinando Teixeira, iria entrar o Dourado, Agora quem entra, quem deve entrar e vai entrar agora confirmado é o Tessi, número 15. Vai sair o Rogério, meia dúzia. Vai entrar então o Tessi, número 15, e não o Dourado, para 16. Adilson, Nonato. O torcedor do Fluminense começa a gritar, teremos raça. Nonato adiantou demais, perdeu essa bola, infantilmente, hein? E o Delay não pode mais mexer no time. Uma substituição do Fluminense foi por motivo de contusão. Bruno Carvalho saiu contundido. E entrou Flávio com a número 13. E as outras duas substituições aconteceram no intervalo. O Fluminense partia com tudo para o segundo tempo para tentar a virada. Tá difícil. Vem o ABC, olha o cruzamento. Bola tocou no braço do jogador do Fluminense, está marcado o pênalti. Pênalti que favorece o ABC, bola tocou no braço direito do jogador do Fluminense. Me pareceu ali o César, hein? Exatamente o César. Olha, mas não foi no braço não. Mas ele ajeitou, foi com o braço esquerdo, ajeitou no braço esquerdo. Mas não sei se houve a intenção de que a bola tocasse no braço esquerdo dele. Estava na frente da bola, não tinha como desviar, a bola tocou no braço esquerdo, está marcado o pênalti. A chance do terceiro gol do ABC, o Fluminense está estreando e pode estrear levando uma goleada em pleno Maracanã. Olha, foi uma marcação absurda do árbitro, que o jogador salta, encolhe os braços, mantém os dois braços junto ao corpo. Quer dizer, até nisso o Fluminense está mal, porque no primeiro tempo teve dois lances que ele poderia ter marcado pênalti, o Fluminense não marcou. O jogador estava com os braços junto ao corpo. Aí vamos para a cobrança, o chute, a bola para fora! De um pênalti o ABC. Incrível, hein? Mas pênalti mal marcado também não costuma entrar, não entrou dessa vez. Pelo menos nisso o Fluminense deu sorte. Na hora da cobrança do pênalti, me permita, Lucas, o presidente do Fluminense, que está sendo hostilizado na tribuna de honra aqui do Maracanã por parte da torcida do Fluminense. Seguranças, inclusive, chegaram para afastar os torcedores que estão tentando hostilizar o presidente do Fluminense, Álvaro Barcelos. O clima está tenso. Olha o Nonato invadindo a grande área, clareou na perna esquerda, mandou bomba na trave! Essa bola não entra de jeito nenhum. Gil Baiano, o cruzamento para o Claudinho, cabeceou. Bola para fora, à direita do gol do Jorge Pinheiro. Sport TV, o canal campeão. O clima tenso também na tribuna de honra do Fluminense com o presidente Álvaro Barcelos. Olha só o chute do Nonato, hein? Pegou na trave direita e na sequência a cabeçada do Claudinho para fora. Agora sim é muita falta de sorte, parece praga mesmo, que a bola não entra. O Fluminense já merecia o seu gol e quase toma o terceiro no pênalti, né? Chegou aí o Álvaro Barcelos, olha só, ABC, pode sair mais um gol. Gol! É do ABC de Natal, o terceiro gol, Fluminense levando goleada, hein, no Maracanã. 3 para o ABC, marca de 29 minutos do segundo tempo, 0 para o Fluminense. Um contra-ataque rapidíssimo, mortal realmente.
E o número 18, Serrinha, marcando o terceiro gol do ABC, 3 a 0. Telmo Zanini. No contra-ataque, ó, agora a torcida do Fluminense se levanta, começa a berrar timinho. Os torcedores começam a abandonar o Maracanã em massa. Não é para menos, né? 3 a 0, não, um gol muito bem tramado esse pelo ABC. A defesa do Fluminense totalmente desorganizada. E vai dizer o quê, né? Fluminense agora tem que tomar mesmo cuidado para tentar classificar entre os quatro. Porque depois desse resultado, a crise deve ser total nas Laranjeiras. Vai enfrentar o Juventus em São Paulo na próxima semana, que é um adversário perigosíssimo. E perdendo lá também com 0 ponto em 2 rodadas, vai ser muito difícil que consiga ficar entre os quatro. O torcedor do Fluminense está sofrendo, vendo o time primeiro na Série B do campeonato, a segunda divisão, estreando, levando uma goleada. A confusão é grande ali na tribuna de imprensa, onde estava o presidente do Fluminense, Álvaro Barcelos. Realmente a situação ali é problemática, Lucas. Olha só, alguns torcedores querendo agredir o presidente Álvaro Barcelos. O Álvaro Barcelos, presidente do Fluminense, conversando com alguns conselheiros, alguns elementos até da imprensa também, estão ali hostilizando o presidente do Fluminense, o Álvaro Barcelos. Olha o torcedor gritando, olé. Essa ninguém esperava realmente tomar de 3 a 0 na estreia na segunda divisão e do Maracanã. Foi uma festa muito bonita do torcedor. O torcedor compareceu, fez a sua parte e o time dentro de campo, realmente uma grande decepção. O detalhe, Lucas, que o Fluminense pediu o exame antidoping em todos os jogos dele da Série B. E ele, a diretoria, né, no caso o clube, está pagando R$ 1.250 pelos 4 exames de antidoping. Tanto 2 do Fluminense e 2 do ABC. A informação do repórter Rui Guilherme. Cobrança do lateral do Flávio. 31 minutos e meio. 3 a 0 ABC de Natal. Ivan marcou aos 2 minutos do primeiro tempo, aos 32 do primeiro, Luiz Fernando aumentou, e aos 29 do segundo, 3 a 0 com Serrinha. Olha o Nonato, clareou, cruzamento, olha a cabeça, gol! É do Fluminense, Marco Brito, e aquela vaia da torcida do Maracanã. Marco Brito fechou, tocou de cabeça, estava entre os zagueiros. Faz o primeiro gol Fluminense, 3 para o ABC, 1 para o Fluminense. Aí mais uma vez para você, por outro ângulo, cruzamento do Donato. Estava livre de marcação, Marco Brito. Telmo Zanini. Olha, é injusto, a gente entende a decepção da torcida que veio em massa, que prestigiou, que veio num domingo de manhã, num domingo de sol aqui, deixou de ir à praia, ao jardim, para falar em falta de raça, e o time não, de forma alguma, merece ser vaiado. Tá ferrado do Flávio, 3 a 1 ABC, 33 do segundo tempo. Silvério. Bola tocada mais atrás com o Teci. A marcação é forte em cima dele, Silvério faz a rolada na frente. Impedimento já marcado do Serrinha. O lance anterior, cartão amarelo, foi para o número 15 do Fluminense, Viana. Nonato. Gil Baiano. Se livrou bem da marcação, tocou na frente, Claudinho. A marcada falta. Falta já cobrada, rapidinho pro Rony, pode fazer, bateu. Não tá valendo nada, já tá paralisando o Edson Espiridião. Ele não autorizou, mas não precisa autorizar, né? A cobrança pode ser feita de forma rápida. Não precisa arrumar barreira, essas coisas. E agora os jogadores do Fluminense vão lá, reclamam com o árbitro da partida, o capixaba Edson Espiridião. E o que mais reclama é o capitão fazer o segundo do Fluminense, e aí no finalzinho a pressão seria grande, pelo menos para o empate, né? Mas de qualquer maneira tem uma falta perigosa a seu favor do Fluminense. Claudinho na cobrança, bateu de perna esquerda, pegou bem no centro do gol, Jorge Pinheiro. Campeonato Brasileiro, Grêmio e Atlético Mineiro ao vivo para todo o Brasil, menos para Porto Alegre, Rio de Janeiro, que acompanham as emoções de Bragantino e Vasco, hoje às 5 da tarde aqui no Sport TV. As emoções da Série A do campeonato. E amanhã tem mais Série B para você, hein? Às 8h30 da noite, Vila Nova de Goiás, enfrentando o Botafogo de Ribeirão Preto, ao vivo amanhã às 8h30 da noite. Claudinho
se livrou bem da marcação. Olha o cruzamento fechado, era pro Rony. Primeiro chegou tocando de cabeça o Januário, cedendo mais um escanteio. Fluminense continua em cima. 3 a 1 ABC. Flávio, mais um escanteio. É incrível que mesmo com 3 a 0, agora com 3 a 1, faltando 10 minutos, os jogadores do Fluminense não estão entregues, não. Estão pressionando, estão dando tudo ainda. Cruzamento do Flávio, Jorge Pinheiro saiu, deu um toque na bola, deu um tapa nela. Bola sobrou pro Claudinho. Aí vem dois jogadores, a marcação em cima dele fica muito difícil, ele perde a bola. Contra-ataque do ABC, sempre na velocidade, são 3 contra 3. Agora chegando mais um do Fluminense, perde bola o Serrinha na frente. O toque é bom, olha a chegada. Chegada do Ivan, tocou mal na bola, a bola ficou de graça com o Ronaldo, mas agora o contra-ataque é sempre um desespero para a zaga do Fluminense, né? Tá todo o time no campo de ataque, passe errado do Júlio César. A bola ficou de graça com o Tessi. Tentativa do Gil Baiano, também chegou o Ivan, deu um chutão pro alto, a bola... Vem na ponta direita. Até nisso está dando certo pro ABC, hein? Olha o Silvério, chegou batendo pro gol, jogou direto para fora, só tiro de meta. Sport TV, o canal. Claudinho. Tentativa era com o Rony. Dois jogadores chegando na marcação. Claudinho fica reclamando. Os jogadores não voltaram para marcar. Vem o ABC. O passe errado, bola no vazio. Mesmo assim, a sobra do ABC de Natal. Está jogando com absoluta tranquilidade, vencendo por 3 a 1. Tentativa do Marco Brito, ele que fez o único gol do Fluminense na partida. Ivanildo. Bola para ele de novo. Abertura na direita com o Nelsinho. Torcedor do Fluminense volta a gritar o olé no Maracanã. De qualquer maneira, o Adilson pegou mal na bola. De graça pro ABC. Nelsinho. Silvério mata no peito. Vem Júlio César na marcação. Parece que acabou o gás do Fluminense também, hein? Parece que o cansaço tomou conta. Tentativa do Serrinha, ele que fez o terceiro gol. Na sequência fez a falta em cima do Flávio. No exame antidoping do Fluminense, número 11, Márcio, 16, Claudinho. No ABC, o meia dúzia, Rogério, número 7, Henrique. A informação do Rui Guilherme. Nonato. Vertura na direita para subir do apoio do lateral, Flávio. Encara a marcação, está no mano a mano, puxou para o meio. Mais um passe errado do Flávio. Realmente está fazendo falta o Bruno Carvalho, hein? 38 minutos e meio, Maracanã, Rio de Janeiro, ao vivo com exclusividade para todo o Brasil. A estreia desastrosa até aqui do Fluminense na Série B do campeonato. 3 a 1 para o ABC. E a grande partida do ABC, né? Esse técnico aí que está, Ferdinando Teixeira, que está se revelando um excelente, pelo menos para nós, o público do Nordeste, é lógico que já conhecia o trabalho dele há bastante tempo. Tanto no América como no ABC, mas o time muito bem plantado desde o começo do jogo, soube administrar a vantagem e mesmo agora nesse final segura bem a tentativa de reação do Fluminense. Seguramente deveremos ter aqui entre 15 e 20 mil pessoas no Maracanã para acompanhar essa partida. Evidentemente que muita gente já foi embora depois do terceiro gol do ABC, mas o público realmente muito bom. Flávio, olha o cruzamento. Chegou o Marco Brito, ajeitou, Nonato clareou na perna direita, rolou na frente, era pro Rony. Não conseguiu chegar na bola, a bola fica de graça com o goleiro Jorge Pinheiro. Bateu pra frente de qualquer maneira. Subiu o Júlio César, melhor do que ele, o Serrinha. A bola vem pro César. De primeira pro Flávio. Claudinho se apresentou. Toca e toca muito bem pro Rony, outra vez pro Claudinho, boa tabela. Tenta achar um espaço para bater pro gol. Rony passou o Gil Baiano, bateu pro gol no ângulo. Jorge Pinheiro pegou. Boa defesa do goleiro do ABC. Chegamos a 40 minutos, segundo tempo.
3 para o ABC de Natal, 1 para o Fluminense. Claudinho, seu grupo D da Série B do Campeonato Brasileiro. Claudinho, lançamento para o outro lado, bola corre, mas vai chegar o Marco Brito. É o Jubaiano. Chegou, faz o cruzamento por baixo. Tentativa era com o Marco Brito. Primeiro Romildo na cabeçada, escanteio, mais um para o Flu. Cobrança do Flávio. Fluminense ainda acredita numa reação, tem que marcar 2 gols em 5 minutos, é muito difícil. Olha o toque de cabeça, bola para fora. O goleiro ficou parado, acompanhando, torcendo para essa bola não entrar. Ela passou muito perto da trave esquerda. Veja lá, o Adilson sobe sozinho, sem marcação, tenta achar o ângulo, mas não tem sucesso. Vai ficando cada vez mais difícil para o Fluminense, agora 41 minutos e 20 já, e o ABC toca bem a bola, gasta o tempo, vai conseguindo uma grande vitória aqui no Maracanã. Abertura na direita para o Nelsinho, 41 e meio. Mais atrás o Romildo. Estou ganhando a marcação, chegada boa do Nonato. Vem o Fluminense de novo, o Rony foi empurrado. Dá a lei da vantagem, o árbitro da partida deu a vantagem. Outra vez o Nonato, pela esquerda, clareou na perna direita, faz o toque para o Rony. Ajeitou para o Claudinho, bateu de primeira no canto, Jorge Pinheiro pegou. Ela fica com o Luiz Fernando. Muita experiência nesse meio de campo do ABC. Lançamento do Tessi para ninguém. Bola ficou de graça com o César. ABC que ainda perdeu um pênalti, né? Mal marcado pelo árbitro Edson Esperidião, do toque de mão do César. O ABC perdeu o pênalti. Agora a falta do Fluminense para a cobrança do Nonato. Jubaiano. Mais um passe errado, hein? Bola ficou de graça com o Luiz Fernando. Olha o lançamento para o Ivan. Vem com completa liberdade, matou no peito. E ajeitou no ombro, né? E o árbitro marcou a falta. Foi braço mesmo. Não precisava, tinha campo aberto, o lance era só dele, mas ajeitou no braço. Daí a repetição, é. Tocou no braço direito do Ivan. Rony. Nonato. Lançamento para o Flávio pela direita. Primeiro chegou o Ivan, dando um chutão para o alto, lateral já cobrado. Vem Nonato, encara a marcação, leva no fundo, faz o cruzamento. Bola passou por todo mundo, toque de cabeça do Gilbaiano. Júlio César tentou o chute, bola de graça para o Jorge Pinheiro. O chute foi do Viana, 43 e meio. Realmente torcedor do Fluminense que esteve no Maracanã, deixou de ir à praia, como disse o Telmo Zanini, outro passeio, merecia realmente um jogo melhor do Fluminense. Nonato. Bola sobrando para o Claudinho. Daqui a pouquinho vamos à renda então, renda e público com o Rui Guilherme. Claudinho, lançamento para ninguém. Pode ser agora, Rui. Ok, Lucas, a renda do jogo, R$ 92.885,00, com 18.511 pagantes. Olha, 18.511 pagantes, isso fora quem entrou de graça, muita gente também entrou de graça, até o Zanini. Público superior a 20 mil pessoas, a gente pode dizer isso com certeza no Maracanã hoje. É, muita gente porque juntou torcedor demais no... nas bilheterias e a Suderge foi obrigada a abrir os portões para que os torcedores não causassem confusão, para que ninguém saísse ferido, ninguém se machucasse. É, mais de 18 mil pagantes no jogo do Fluminense, na estreia na Série B, o Fluminense perdendo por 3-1. Claudinho, vamos chegando a 45 minutos, tempo regulamentar esgotado. Flávio dominou, bateu pro gol, grande defesa do Jorge Pinheiro. Pegou bem na bola o Flávio, hein?
deu um tapinha na bola, jogou pela linha de fundo, escanteio. Teremos 3 minutos de acréscimo nesse segundo tempo, vamos até 48. Já vamos chegando a 45,5, vai o Flávio cobrando o escanteio. Vamos ver a marcação dele, tá marcando o pênalti, hein? Tá marcando o pênalti que favorece o Fluminense. A confusão dentro da área, subiu o Marco Brito, vamos rever o lance. Olha, ele deu um empurrão, realmente dois jogadores estavam em cima. Foi um lance muito rápido dentro da área. Pode pelo menos diminuir a contagem o Fluminense. Vamos chegando a 46 minutos. Olha só por esse ângulo aí. Ele deu um empurrão do número 4, Romildo, em cima do Marco Brito. Ele apitou muito seguro, com muita convicção. O árbitro Edson Esperidião estava em cima do lance e marcou na hora. Vamos para a cobrança, vai o Rony para a cobrança para o Fluminense. Bateu! Gol! É do Fluminense, diminuindo a contagem. 3 para o ABC, 2 para o Fluminense. 46,5. Dá tempo ainda, Telmo, de um gol de empate agora no finalzinho? É, seria uma loucura o Fluminense chegar ao empate agora faltando 1 minuto e meio, mas tudo é possível, né? O jogo se transformou totalmente, o ABC é um time experiente, vai tratar de segurar a bola, mas o Fluminense vinha tendo chances, uma atrás da outra, inclusive no lance do pênalti foi um belo chute do lateral direito Flávio de fora da área que o goleiro botou, Jorge Pinheiro botou escanteio. E o árbitro da partida já anunciou, vai dar 3 minutos de acréscimo. É, 47-10, agora tem 50 segundos, então o Fluminense para tentar o gol de empate. É muito difícil, muito complicado. Aí só vai levar uns 20 segundos, só para essa cobrança do lateral aí. Renato chega, reclama com o árbitro da partida, o Edson Esperidião. E o técnico da ABC está pedindo para acabar a partida, pediu o capitão da equipe para avisar o árbitro que já acabou o tempo. É, na verdade, o segundo gol do Fluminense saiu muito tarde, né, através do Rony na cobrança de pênalti. Vem o ABC. Aí o cruzamento. Primeiro tirando a ducha, mas nem tirou bem. Era o Flávio que estava por ali. Chute de longe, mas a bola para fora. Vamos já chegando a 48. 47-50. Tem 10 segundos. Jogadores do ABC estão pressionando o árbitro, hein? Ferdinando Teixeira, o técnico também. Flávio. Nonato. Toda marcada, já cobrada. Quando nesse momento apita o final do jogo, Edson Esperidião, 3 para o ABC, 2 para o Fluminense. Estreia com derrota o Fluminense na segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Vamos ao gramado com o repórter Rui Guilherme. Ok, Lucas e amigos assinantes do Sport TV, Luiz Fernando, jogador do ABC, experiente jogador, fala desta vitória de 3-2. Como se tivesse o jogo não tivesse liquidado. O Fluminense correu, tratou de buscar o resultado até o final. Quer dizer, isso vem a você, assinante do Sport TV, que acompanhou a vitória do ABC 3-2. Você fica agora com os gols da partida. Sport TV, o canal campeão. É a bola tocada, vem o cruzamento, toca de cabeça. Gol! É do ABC de Natal, Ivan, número 9, tocando de cabeça. No primeiro ataque do ABC, o cruzamento que veio da direita, tá aí a repetição para você. 1 para o ABC, 0 para o Fluminense. Abertura na esquerda para o Rogério, tem liberdade por ali. Bruno Carvalho vem na marcação, clareou na perna direita, faz o cruzamento, Henrique subiu. Melhor que ele, Jorge Luiz, olha a sobra! Do ABC de Natal, Luiz Fernando pegando de primeira. A sobra da zaga do Fluminense, Jorge Luiz subiu de cabeça, tocou, Luiz Fernando pegou de primeira e fez um golaço, hein? Subiu aí o Álvaro Barcelos, olha só, ABC, pode sair mais um gol. Do ABC de Natal, terceiro gol, Fluminense levando goleada, hein, no Maracanã.
3 para o ABC, marca de 29 minutos do segundo tempo, 0 para o Fluminense. Ivan marcou os 2 minutos.